Tudo bem? Cafézinho? Tudo bem, obrigado. Por favor, obrigado. Avô! Oh, filho, então! O que é que estás aqui a fazer? Então, vou vir aqui ver um gratuito e aproveitar o Wi-Fi grátis para falar com os amigos. Estou aqui a falar com os amigos do batalhão. Boa! Quem diria, meu avô, na internet? Se for para fazer amizades e sair de casa, ainda bem. É uma maravilha, ó filho. Hein? Recebi um convite aqui na rede social, lá de um gajo do batalhão, desde aí. Bem, a malta está a falar toda uns com os outros. Agora também é pedir para pagar adiantado por causa de lá de um jantar. Paga por PayPal, é mais seguro. Papal, foi o que eu disse, pagar por papal, foi o que eu disse. Mas eu disse que não dá, isto tem que ser pago por cartão de crédito, até disse, estou reformado, importa-me alguma coisa, tenho tempo, pego no dinheiro, vou dar o dinheiro em mão. Não dá, diz quem está a organizar isso não tem tempo. Tens a certeza que isso é sério, não te estão a tentar enganar nem nada? Não, repara, isto é gente da guerra. É pessoas que eu conheço, histórias que contam aqui, batem todas certas umas com as outras, fotografias que põem, os sítios onde estivemos, os nomes, as datas, tudo. Estamos a brincar, isto é a malta da tropa, então. Quando é que tu começaste a ter notícias dele? Foi aqui, olha, escrevi aqui na minha página. 2º Batalhão dos Fuzileiros de 1965, Cabinda. Pus esta fotografia do batalhão. Estás a ver o meu ali? Este aqui. Hã? O quê? Com bigode? Esse. O avô na altura usava bigode. Bom, pus a fotografia, comecei a receber pedidos de amizade e comecei a receber... Qual era o nome dessa pessoa? É o Neves. E lembras-te dele, do tempo da guerra? Não se lembra bem, não é? Já passou tanto tempo, passaram tantos anos... Ora, aí está. Primeiro tu publicas uma fotografia. Dizes a que batalhão é que pertenceste. Quem era o sargento? Depois, uma fotografia... em que identificas todos os teus amigos. É muito fácil fazer cruzamento de informação e arranjar aí um perfil falso para vos enganar. Oh, mas tu estás bem. Tu estás bem da tua cabecinha. Há coisas que não se inventam. Então o Neves até escreveu aí uma história de uma emboscada como ficaram lá 4 gajos com uma mina e tudo. Foi um dia lixado. Só quem viveu aquilo é que pode contar uma coisa dessa. Estamos a brincar? Deixa cá ver essa história. É onde é? Está aqui? Está aqui? É isso. É esta história aqui que ele fala. Então, se eu agarrar na história, fizer um copy paste, depois publicar aqui, abrir o Google e ir à procura, carregar Enter. Pois é, a história é verdadeira. Pois, então foi o que eu te disse, claro que é verdadeira. É, mas não foi o teu amigo Neves que escreveu. Isto é uma cópia de um texto que apareceu num blog. De um tal de Sérgio Almeida. Sérgio Almeida, que já morreu. Pois, esse tal de Neves agarrou na história, copiou a história e apresentou a história como se fosse dele. Inventou essa situação e enganou-vos a vocês todos. A ti e aos teus amigos do batalhão. É preciso ter muito cuidado nas redes sociais, avô. E eu que gosto tanto de encontrar amigos antigos, fazer amigos novos. E podes continuar, desde que faças com cuidado. Não podes deixar o teu perfil público, guardar as informações, não colocar muitas informações, não é? E ter cuidado com as amizades que te pedem. Já, investigar já sempre bem. Já percebi que isto realmente pode ser uma gaita na internet. Tanta gente com mal nada, não é? É uma tristeza. Olha, recebeste aqui uma mensagem. Após saber, é o Judite, uma amiga minha tão querida. Ela vem aí beber um café comigo. Ah, é uma amiga de infância que encontraste na net? Não, nunca a conheci antes. Conheci-a aqui na net. É. Olha aqui as fotos dela. Olha. É bonita, não é? É esta, a Judite. Aham.
Mas estas fotos, isto é uma miúda de pai uns 25 anos. E estas outras fotos mais acima, em que tu dizes que és tu, isto é um jovem ator também da mesma idade. Que vergonha, tu andaste a enganar a rapariga. Eu? Enganar a rapariga? Mas há uma vez, este rapaz, este ator era parecido comigo quando eu tinha a idade dele. Ela nem vai notar a diferença, e se notar não há problema nenhum, porque o que conta é o interior, não é a parte exterior. Isso é uma vergonha. Mas qual Adeus. Vergonha? Mas qual não, é? Não, desculpa não, lá, não. Oh, oh, oh. Desculpa lá, mas quem vê fotos não vê corações. Mas qual é o problema? Se aceito preconceitos tão novo, um rapaz tão novo, há uma vez, relaxa. Ela vai gostar de mim, eu vou gostar. Algum de vocês conhece o Joel? Sou eu, porquê? Tu é que és o Joel? É que nas fotos era... Bom, eu... Olá, eu sou a Judite. Ah! Judite, tu é que és a Judite, a amiga do meu avô. Bom, eu vou-vos deixar que vocês devem ter muito para conversar. Até logo! Não, filho, anda cá. Oh, filho! Filho, anda cá, como eu preciso falar contigo. Filho!